Fala galera da 1220 Brasil, mais um discaço chegando por aqui. Pra galera que curte Lighthouse Family, tá aí ó, musicão Lost in Space. Pra quem só conhece Love Every Minute, tá aí, charme lindíssimo do Lighthouse Family. Disponível aqui na 1220 Brasil pra sua coleção. I'm not afraid to be lonely.